representantes da comunidade, secretários municipais, vereadores e representantes de entidades se reuniram no Centro de Formação Continuada, em Itinga, na tarde da última segunda-feira para discutir o movimento Rios Vivos e o desenvolvimento sustentável e integrador de Lauro de Freitas. O diretor da Rio Limpo, Caio Marx, falou sobre as ações que o movimento pretende realizar na cidade. Movimento Rios Vivos é uma oportunidade que a sociedade civil conseguiu construir a partir de vários atores, de várias pessoas influentes na cidade, para poder fazer com que o meio ambiente ingresse na sociedade de forma a transformar essa sociedade. Essa reunião de hoje foi impressionantemente satisfatória para nós, não só pela quantidade de pessoas, mas pela qualidade dos representantes das entidades. A sociedade civil hoje entendeu, se ela não se mobilizar através de grupos, através de entidades, para discutir com o poder público, não só executivo como legislativo, ações que sejam ações que resolvam definitivamente os problemas não só do nosso meio ambiente, dos rios, como outros problemas de saneamento básico, isso não vai sair do papel. É preciso hoje, nesse momento, ter ação. A posição da secretaria é buscar essas ações. Nós conseguimos aí uma parceria com uma entidade da Alemanha que se dispropôs a fazer, usar o Rio Sapato como referência. Então a gente precisa fazer uma análise técnica dessa água, mandar para eles, para que eles possam implantar aqui no Rio Sapato o modelo de despoluição deles, para depois esse modelo ser utilizado em outros rios. Então, como planejamento, nós estamos buscando essas ações. Durante a tarde de discussão, foi dada a oportunidade para a comunidade participar e contribuir. A educadora Nalvinha Pelé falou da sua infância à margem do Rio Joanes e da importância de discutir a despoluição dos rios da cidade. Bom, eu acho que é muito importante para a nossa comunidade hoje a despoluição do rio, dos rios que cortam o nosso município. Porque ao longo dos anos, eu, como digo, eu até falo que sou do Rio, porque eu nasci na beira do Rio Joanes, ali onde hoje se situa o terminal turístico, e tive a oportunidade de viver da pescaria. Meu pai era pescador, meu irmão também pescador, e hoje muitos pescadores hoje têm essa dificuldade, porque os rios, na verdade, se tornaram grandes esgotos. E eu acho que essa intervenção é muito importante. Agora precisamos sim unir toda a comunidade, né, todas as entidades religiosas, inclusive, né, para que a gente possa realmente dar um upgrade nesse movimento. O músico Edu Casanova finalizou o evento cantando e animando os presentes com uma composição sobre os rios de Lauro de Freitas. Diretor artístico do projeto, coordenar e convidar alguns artistas, não só eu, como os artistas de Lauro de Freitas, juntamente com artistas também de Salvador, do Brasil inteiro, e é um prazer imenso para mim tá participando e cooperando com esse projeto, com esse movimento chamado Rios Vivos. Eu quero rios vivos, eu quero rios vivos, fazer rios vivos. Eu quero rios vivos, só quero rios vivos, deixa rios vivos, só quero rios vivos.